medalha de vice-campeão. Pessoal, nós temos uma cultura de quem ganha é um, e todos perdem. Mas, na verdade, o São Caetano pode se orgulhar, porque não vamos dizer que o São Caetano perdeu, ganhou em segundo lugar. Vamos organizar aqui o São Caetano. Nilton, vem aqui para frente para entregar. Nilton, cadê Sérgio Bahia? César, cadê César? Tem que entregar as medalhas. Vamos pegar as medalhas para entregar. Geraldão, pegar a medalha também. Representante do São Paulo. Antônio Soares, pô, tinha esquecido. Antônio Soares, pega a medalha. Tava na mão, esqueci. Vamos entregando, vamos lá, premiando. Nino Flá. Vamos entregando as medalhas. Quantos é? Não, peraí, deixa eu ver. Não, aqui não. Aqui pra cá, essas duas aqui. Vamos entregando. Vamos premiando. E aí, pessoal, vamos dar uma salva de palmas aí para a equipe vice-campeã. Vamos aplaudir. Se sobrar, entrega Tadeu aí. Entrega Tadeu. Parabéns ao São Caetano. Vamos convidar agora o capitão do São Caetano. Capitão Sérgio Bahia. Cadê Sérgio Bahia? Sérgio Bahia, entregar aqui o troféu. Vamos aí entregar o troféu de vice-campeão ao Danilo, atleta exemplar. Sobrou? Entrega Tadeu. Hã? Ah, já você abriu. Ah, tá muito bom. Beleza. Parabéns, São Caetano, vice-campeão. Valeu. Vamos fotografar. Você tá em todo canto. Que mano, a gente tá chegando. O Brasil perdendo pra cá. Brasil perdendo. Vamos lá, São Caetano. Vamos lá, prova da taça. Dois! Espera o Tadeu chegar. Vamos, Tadeu, chega pra cá, Tadeu. Após sua equipe, Tadeu, após sua equipe. Três, vamos lá, São Caetano! Vamos lá! Agora vamos convidar a equipe campeã, a equipe do Cruzeiro, para receber as medalhas. Vamos lá, equipe Cruzeiro. Vamos lá, o grande campeão. E aí, pessoal, nós hoje encerramos o calendário esportivo 2022 da Liga Desportiva de Glória. É um prazer muito grande estar aqui. Nós temos 2 anos à frente da Liga Desportiva, mas tirando um ano de pandemia, praticamente nós só temos um ano. E foi um ano realmente de muitas realizações. Me perdoe só 2 minutos para falar um pouco. Foi um ano que nós trouxemos... Fala antes. A Liga Desportiva de Glória tinha apenas 8 clubes filiados. E hoje nós temos 22 clubes. E o Porto, essa semana, sai a filiação do Porto. Então vamos ter 23 clubes filiados. Também fizemos um avanço muito grande, que foi a filiação da Liga. A Federação Baiana de Futebol, marco importante. Estamos nos preparando para disputar a mais importante competição do futebol baiano a nível amador, que é o Campeonato Intermunicipal.
também demos um outro passo importante, que foi filiar a Liga Desportiva de Glória à Federação Baiana de Futebol e Salão. E agradecer aqui a Sérgio Bahia, diretor, presidente do União Bahia, que nós conseguimos um grande feito, não só para a Glória, mas para toda a região, que foi o Campeonato Intermunicipal de Futebol de Salão, conseguido lá na cidade de Teixeira de Freitas. Então é um marco importante comparado ao título que Paulo Afonso ganhou do Intermunicipal de Futebol, e Glória figura no cenário baiano como equipe campeã. E eu peço uma salva de palmas para a União Bahia. Foi um ano de muitas dificuldades, um ano de aprendizado. A Liga Desportiva era acostumada a uma disputa anual, que era o campeonato municipal. E hoje, com a ajuda de Deus, primeiramente, nós conseguimos realizar várias competições. O campeonato municipal brilhantemente ganhou pelo Cruzeiro. A Copa da Liga também ganha pelo Cruzeiro. A Copa Ribeirinha ganha pelo Palmeiras. A Copa do Brejo do Burgo. Azulão, né? A Copa do Brejo do Burgo, que foi a equipe do Azulão, que foi a grande campeã. E agora encerramos com a Supercopa Gloriense. Nós estamos muito felizes de poder propiciar esse avanço no esporte gloriense. E tenho certeza que para o próximo ano, outras competições virão. Já vou anunciar aqui de primeira o Campeonato Gloriense de Futebol de Salão. Então, nesse momento, eu convido a todas as equipes filiadas para fazer parte. É o início que nós vamos dar nesse Campeonato de Futebol de Salão Gloriense. E, com certeza, o nosso planejamento já está finalizado. No momento oportuno, nós vamos divulgar e várias competições vão ocorrer no município de Glória. Nós agradecemos aos atletas de Glória e também agradecemos aos atletas de Paulo Afonso, bem como aos atletas de cidades circunvizinhas que vêm aqui com todo empenho, com toda garra, a brilhantar mais o nosso futebol gloriense. Então, muito obrigado a vocês que vêm de fora. Parabéns a vocês. Parabéns. Palmas para vocês. Então vamos agora premiar e vamos entregar as medalhas aí, quem está com as medalhas, vamos entregar a equipe campeã. Vamos entregar? Tem minha, tem pra presidente, né? Ei, pai. Você tem vídeo, atletas? Se não tiver vídeo, eu me entrego. Agora você tem vídeo. Tem vídeo, porque senão não tem. E o Cruzeiro manda avisar que a cerveja hoje é por conta de Lula. Agora vamos convidar Elcinho, capitão. Cadê Elcinho? Vamos lá. Agora me permita aqui, cadê? Agora eu vou cuidar. Me permita aqui agora. Parabéns, Cruzeiro, parabéns, São Caetano, né? Um prazer aí de estar participando dessa grande final. Eu queria convidar, né, o presidente da Liga para fazer a entrega do troféu de campeão ao Cruzeiro. Merecido, parabéns. Neymar não ganhou, não. Mostra Neymar, Elcio, como é que vai. Trazer as quatro aqui, ó. Bora, trazer as quatro aqui, ó. Bora, bora, bora. Bora,
para Cruzeiro. É um! É dois! É três! Essa vai ser da Argentina. Graça. Ao vivo. Parece. Olha, campeão municipal, campeão. Campeão. É, doutor Neinício. Tá aí o Cruzeiro. Cruzeiro é campeão. Vira o microfone aí, Marcelo, por favor. Beleza. Cruzeiro é campeão. É bicampeão, é tricampeão. Ganhou tudo. Não, Marcelo. Bota ele fora. A cabeça dela. Bora! Cuida! Um, dois, três, quatro! Beleza, Cruzeiro é o campeão da Supercopa, ganhou tudo. E a gente, desde já, encerra a nossa programação. Vamos entrevistar o Marcelo aqui. É, Marcelo, vamos colocar no, na camisa aí. Peraí. Mas lá, fechamos o ano, tivemos o torneio início, tivemos o Campeonato Municipal, tivemos a Copa da Liga, tivemos a Supercopa. Cruzeiro, resumindo, ganhou tudo. Né, o senhor viu toda essa competição e essa brilhante atuação do Cruzeiro. Realmente, Dino Flá, hoje nós fechamos o nosso calendário esportivo 2022. Iniciamos lá em março desse ano com o torneio início ganho pelo Cruzeiro. Depois tivemos o Campeonato Municipal, também ganho pelo Cruzeiro. Prosseguimos com a Copa da Liga, ganha pelo Cruzeiro. E para não ganhar tudo, tivemos a Copa Ribeirinha, que foi ganha pela equipe do Palmeiras. E hoje, com uma grande festa, estamos encerrando o nosso calendário esportivo com a Supercopa Gloriense, envolvendo o campeão municipal, que também foi o campeão da Copa da Liga, com o vice-campeão municipal. Então hoje é motivo de alegria, motivo de gratidão, e nós encerramos muito felizes com o que foi feito durante o ano. Agradecer aqui as equipes participantes, todas as 22 equipes participantes. Agradecer a diretoria da Liga Desportiva pelo apoio dado e também não poderia ser diferente agradecer a Prefeitura Municipal de Glória, através do gestor, o prefeito Davi Cavalcante, por toda a estrutura que foi montada para que nós pudéssemos realizar as brilhantes competições que ocorreram nesse ano de 2022. Beleza, obrigado.